Queridos amigos e amigas do coração do Gran Cursos, bem-vindos, bem-vindas todos vocês. Bem-vindo, meu irmão Carlos Eduardo Elias de Oliveira. Pablito, querido, tudo bem? Prazer demais estar contigo. Seria melhor se fosse presencial, mas mês que vem na jornada a gente se encontra, né? E os queridos amigos que estão nos ouvindo aí, meus abraços a vocês. Um abraço grande aos amigos queridos aí, vários aqui, os amigos chegando. O tema de hoje, Elias, é um tema realmente muito importante para concurso público, muito importante para a prática da advocacia. Esse tema é tão importante que eu, professor Carlos Elias, concluímos que seria muito interessante desdobrarmos em duas aulas os direitos de vizinhança. Tá? Então, eu começo apresentando a vocês aqui o slide de abertura nosso. Essa aula integra o curso de Direito Civil do Gran Cursos, que eu estou lecionando, Elias, é um curso que eu estou, sabe, preparando, gravando com tanto carinho, doutores. Você não tem ideia da dedicação que eu tenho. Elias faz parte desse curso, é um curso que eu estou dando praticamente completo, Deus permita que a gente chegue lá, Direito Civil, que vai ser vinculado a várias carreiras jurídicas aqui do Gran, tá? Então, eu queria registrar meu agradecimento ao Gran, porque é um curso, Elias, você é testemunha, que não é um curso superficial de civil, é um curso aprofundado, é um curso horizontal e vertical de Direito Civil. Então, não apressa, porque a nossa ideia aqui é muito simples. Não adianta você querer atropelar a informação, porque você ouve aqui e esquece amanhã. Como disse o grande Swami Sriyukteswari Swadhi, se referindo a outro tipo de ensinamento, um conhecimento só é efetivamente absorvido quando ele é apreendido pelos átomos. Esse conhecimento é o que fica, tá? E por conta disso, meu amigo Carlos Eduardo Elias de Oliveira, falar dos direitos de vizinhança, meus amigos do Gran, meus amigos que chegam aqui, um abraço a todos vocês, Rafael, Francisco, Estefânia, Janaína. Jana, querida amiga, o Gran, você pode mandar uma mensagem para o Gran, para a coordenação, para você saber onde está o curso, esse curso nosso, porque ele está sendo vinculado a várias carreiras. Quem tem assinatura ilimitada, quando clica lá em assinatura ilimitada, dá para ele buscar por nome. E olha, eu digo, o Gran Curso ele tem vários cursos disponíveis e tal. E o teu, Pablito, eu tenho que te dizer isso. Você tem um dom, que é um dom de magia, porque você consegue, ao mesmo tempo, fazer algo muito difícil e muito complexo. Você transforma aquilo numa leveza e numa clareza didática, uma simplicidade incrível. Você tem uma capacidade, um dom. E isso, a tua matriz que você está gravando, né, e você me deu a honra aí de poder ajudar em alguns blocos, realmente está com essa diretriz. Então, os alunos podem, basicamente, buscar o nome. Então, se colocar teu nome, Pablo Stoso, colocar lá, já vai aparecer o teu curso completo. Isso é para quem tem assinatura limitada. Quem não tem assinatura limitada, não sei. Aí é bom perguntar para o Gran Curso. Agradeço, dedico a Deus suas palavras, meu talentoso e gentil amigo. E dentro dessa preocupação nossa em falar dos direitos de vizinhança, quando eu e Elias concebemos a aula de hoje, nós deliberamos o seguinte: o mais importante quando você enfrenta um concurso público é você mostrar ao examinador que você é a diferença. Por uma razão, um examinador, ele lê diversas provas em repetição. E aquilo gera na cabeça, isso é humano, na cabeça dele, Elias, uma espécie de cansaço, tá? Então, quando você coloca algo diferente, isso, sem dúvida, dá um upgrade na sua prova. Então, veja só, qual é o ponto de partida para nós compreendermos os direitos de vizinhança? Antes de falarmos no conceito, conceito é sempre muito importante, eu costumo brincar dizendo que conceitos salvam vidas, o nosso ponto de partida, tá, é o princípio da função social da propriedade, que também deve ser compreendido como o princípio da função social da posse. Então, veja, a aula aqui não é sobre o princípio da função social. Nós tivemos, eu gravei já aqui no Gran, para o curso de Direito Civil que eu estou gravando, há uma aula sobre o princípio da função social. Mas eu e Elias concluímos que seria muito interessante abrir a aula sobre direitos de vizinhança, introduzir, lembrando a vocês a importância do princípio da função social. Por quê?
Porque todo conjunto de normas que dizem respeito aos direitos de vizinhança encontram, sem dúvida, o seu fundamento maior no princípio da função social, não há dúvida. Então eu abro essa aula trazendo à baila, Elias, um trecho da obra de um grande civilista brasileiro. Um civilista que, quando você cita em prova de concurso, você faz a diferença, porque, sem dúvida, foi um dos maiores civilistas do país, o professor Orlando Gomes. E nesse trecho, em que ele fala do princípio da função social, ele faz uma referência àquele que eu considero, talvez, na minha opinião acadêmica, o mais ou um dos mais importantes autores em torno do princípio da função social, que foi o grande Léon de Guy. Léon de Guy, que tem uma obra clássica, As Transformações Gerais do Direito Privado. Então, nós abrimos essa aula, eu e o professor Carlos Elias, com um trecho da obra do professor Orlando Gomes, relembrando a importância do princípio da função social, porque esse princípio é o ponto de partida para compreendermos o direito de vizinhança. Você pode ler para mim com a sua voz aveludada de locutor de rádio, meu amigo Carlos Elias. Vamos lá. Com o maior prazer, e aproveito também só para cumprimentar a nossa querida amiga e irmã aí, a professora Roberta Queiroz também, que está aí, opa, mandando saudação para a gente, e a professora aí no Gran Curso também, né? E que também tem uma aula para lá de didática, assim, os alunos amam, todo mundo ama, fantástica, né? Maravilhosa, meu amigo. Um abraço, professora querida. Pablito, deixa eu ler então. Nosso ponto de partida, o princípio da função social da propriedade. A propriedade deixou de ser o direito subjetivo do indivíduo e tende a se tornar a função social do detentor da riqueza mobiliária e imobiliária. A propriedade implica que todo detentor de uma riqueza implica a ele a obrigação de empregá-la para o crescimento da riqueza social e para a interdependência social. Só o proprietário pode executar uma certa tarefa social. Só ele pode aumentar a riqueza geral utilizando a sua própria. A propriedade não é, de modo algum, um direito intangível e sagrado, mas um direito em contínua mudança que se deve modelar sobre as necessidades sociais às quais deve responder. Veja, muito importante colocar isso, o princípio da função social, ele está atrelado ao direito de propriedade na nossa Constituição, todos sabem disso, tá? Quando a Constituição consagra o direito de propriedade, garante o direito de propriedade, lá no artigo 5º, inciso 22, logo no inciso seguinte, o Constituinte deixa claro que a propriedade atenderá à sua função social. É interessante mencionar o seguinte, tá? Que didaticamente, quando você fala em função social da propriedade, a função social da propriedade ela pode ter uma perspectiva ativa, função social ativa, ou uma perspectiva passiva, função social passiva. Significa dizer, por exemplo, que o proprietário de um imóvel urbano ou rural, ele deve respeitar os direitos dos seus trabalhadores. Isso aí impõe a ele um agir, um cumprimento, uma função social ativa. Ele deve, por exemplo, suponha que em uma área rural, ele deve realizar uma obra para garantir a integridade de uma área de proteção ambiental, função social ativa, ele deve agir. Da mesma forma, você fala em função social passiva, o proprietário não pode, não deve poluir as águas, os rios, ou seja, impõe a ele uma obrigação negativa, um não agir. Então, quando você fala em propriedade, lembrando o grande Pietro Perlindieri, a função social legitima a propriedade. Não há como você conceber propriedade e posse fora da perspectiva do princípio da função social. E um dia, Elias, o grande professor Arruda Alvim fez uma pergunta no mestrado que até hoje eu penso nela. Ele fez uma pergunta que eu considerei uma das mais difíceis que eu ouvi na minha vida. Ele fez uma pergunta sobre função social que eu não gostaria de enfrentar numa prova de concurso, sinceramente. Olha só a pergunta que o professor Arruda Alvim fez, Elias, e eu faço a você, irmão. É uma pergunta, claro, que comporta uma polêmica na resposta, tá? Quando você fala em função social da propriedade ou posse, sempre há uma polêmica em torno do tema, óbvio. Mas a pergunta que ele fez bateu fundo.
e veio de um grande jurista brasileiro que partiu não faz muito tempo, o professor Alvim, que, na minha opinião, não foi só um dos maiores juristas do Brasil pela grandeza intelectual, mas pela humildade, Elias. Porque eu admiro aqueles que sobem na profissão e mantêm a humildade dentro de si. Esses têm a minha admiração. Ele perguntou o seguinte, olha a pergunta, a função social integra a estrutura do direito de propriedade, ou seja, a função social é endógena à propriedade, ou a função social está fora do direito de propriedade, condicionando-o e limitando-o, ou seja, ela é exógena. Olha a pergunta. A função social integra a propriedade, é endógena, ou a função social é exógena? Ela não está dentro do direito de propriedade, mas está fora, limitando e condicionando o direito de propriedade. Quando eu vi essa pergunta, e volto a dizer que a resposta comporta debate, mas eu quero ser bem objetivo aqui, tá? Neurose de clareza. Quando eu vi a pergunta, meu ímpeto foi dizer o seguinte, não, na minha opinião, a função social integra o próprio conceito de propriedade. É um elemento endógeno. Veja bem, na minha visão acadêmica, não é que essa resposta estivesse errada. Eu acho que dá para você pensar assim. Mas eu me convenci que o princípio da função social, que a função social é um elemento exógeno. Ele não está dentro da propriedade. Ele está fora, condicionando a propriedade. Sabe por quê? Olha o exemplo. Esse exemplo é sensacional. Suponha, o sujeito é proprietário de uma grande área, de um terreno de 10 mil metros quadrados na sua cidade. Ele é proprietário. Ele não está pagando os tributos, ele não está construindo, não está morando, não está fazendo nada. O terreno se encontra abandonado. Visivelmente, ele está descumprindo a função social. Mas ele não se torna automaticamente um não proprietário. Ele continua proprietário. Mesmo descumprindo a função social, ele é proprietário. Até que alguém venha usucapir, até que haja desapropriação, até que haja algum tipo de constrição via penhora, na execução fiscal, por exemplo. Mas o fato de alguém não cumprir a função social não torna esse proprietário automaticamente um não proprietário. Isso me leva a crer que a função social, minha opinião acadêmica, não é um elemento endógeno, mas é um vetor principiológico exógeno, está fora do direito de propriedade, mas condicionando e limitando o exercício da propriedade. Eu jamais esqueci essa pergunta, uma das mais difíceis que eu ouvi na minha vida, meu irmão. O que é que você acha, amigo? Pablito, a questão é muito importante, inclusive para concurso, porque, especialmente em concursos de carreira jurídica, quando cai esse tipo de assunto, o aluno tem que conseguir ter um desempenho, uma performance, que demonstre para o examinador que ele conhece os principais marcos sobre o tema. Sobre essa questão que você mencionou, Pablito, é muito importante, na minha visão, olharmos o artigo 421 do Código Civil. O artigo 421 do Código Civil, ele fala sobre a liberdade contratual, que é a liberdade de você definir o conteúdo do contrato. E quando falamos do contrato, nós temos o fim, isso já caiu numa prova, inclusive, Pablito, de discursiva para promotor de justiça. Diga, dizia a questão, qual é a finalidade do contrato e qual é o limite à liberdade contratual. A finalidade do contrato, o fim do contrato, não é a sua função social. A finalidade, quando eu faço um contrato com vendendo um produto, vendendo um livro, prestando um serviço como advogado, a finalidade não é social. A finalidade minha, quando eu faço um contrato, é econômica. Então, a finalidade do contrato é o seu fim econômico. É para circular riqueza. Enzo Ropo dizia isso também. A finalidade do contrato é a sua finalidade econômica, é para circular riqueza. Só que aí vem o artigo 421 e diz, mas a função social será o limite a essa liberdade contratual. Quer dizer que a função social não é endógeno ao contrato, é externo, é exógeno.
porque ela apenas limita. Você faz o que você quiser. Você pode fazer circular riqueza. Mas olha, você tem limites. Não faça isso sem desvirtuar a finalidade social. E, Pablito, a realidade é que o direito real e a posse e a ocupação, a detenção especificamente, na verdade, elas são desdobramentos do contrato. Tanto que nos países anglo-saxões, Pablito, não há propriamente uma figura de direito real propriamente, pelo menos em grande, como nós temos aqui. Você estuda no direito anglo-saxão, Inglaterra e Estados Unidos, você estuda o land, que na verdade corresponde um pouco ao nosso direito real imobiliário, mas o direito real mobiliário, por exemplo, lá não tem, lá é tratado como contrato. Porque há uma certa conexão, a Europa continental desenvolveu os direitos reais de uma maneira diferente do que na ilha, além do Canal da Mancha, né, no Reino Unido, foi desenvolvido. Todos tiveram fundamento no direito romano, de uma certa forma, mas houve uma leitura diferente. E, portanto, se a função social é um limite à liberdade contratual, para mim ela também é um limite à propriedade. E sabe uma coisa interessante, Pablito? Os romanos falavam, na verdade eles não chegaram a sistematizar isso, foram depois os glosadores, na Baixa Idade Média, e depois, posteriormente, que eles colocaram e sistematizaram o direito romano. Mas os romanos falavam de poderes inerentes à propriedade. E olha, um dos poderes, para mim, é a expressão máxima do egoísmo. Ius abutendi. Você tem o poder de abusar do teu direito de propriedade. Você pode pegar seu iPhone, jogar no chão, quebrar e pronto, destruir. Só que esse ius abutendi, essa ideia de que você faz o que lhe dá na telha porque você é dono, isso mudou especialmente no século XX com a emergência, com o surgimento, com a expansão do Estado social, que foi fruto daquela guerrilha propriamente que tivemos de ideais comunistas e depois de um Estado social que emergiu. E no direito, surgiram várias constituições e, Pablito, uma que merece citação numa prova, se eventualmente for indagado sobre função social, uma das constituições que marcou foi a Constituição Alemã, que dizia, a propriedade, olha que loucura, a propriedade obriga, quer dizer, a propriedade não lhe dá apenas direito de você fazer o que lhe dá na telha, não. Você, quando você se tornou proprietário, você passa a ter um dever de natureza positiva. E esse dever se expressa de várias maneiras, de, eventualmente, direito ambiental, respeitar a reserva legal, separar de 20% a 80%, dependendo da região do país, área desmatada na sua região, te obriga a você pagar os tributos, te obriga a você cuidar da sua propriedade para não ter proliferação de ratos, vermes, bichos, etc., para não prejudicar o vizinho. Ser dono é uma obrigação, é uma fonte de obrigação também para o proprietário. Pablito, querido. Quer dizer, você tocou no ponto que é exatamente o gancho para agora começarmos com segurança o direito de vizinhança. Porque, como o Elias bem colocou, a função social, em nossa visão acadêmica, é exógena, é um princípio que está fora do direito de propriedade, mas condiciona, limita, vamos colocar entre aspas, vetoriza o direito de propriedade. E esse princípio da função social é o que, em nossa visão, ilumina o direito de vizinhança. Porque o direito de vizinhança dialoga com a ideia de que o proprietário e o possuidor devem respeitar os limites ditados e determinados pelo interesse do vizinho e da sociedade como um todo. Então nós começamos agora, do jeito que você gosta, Neurose de Clareza, com o conceito de direito de vizinhança. O que é direito de vizinhança? É um tema apaixonante. Eu aqui menciono uma obra clássica de Santiago Dantas sobre esse tema, obra clássica do grande professor Santiago Dantas. Tá? O que seriam os direitos de vizinhança? Pablito, direito de vizinhança é direito real na coisa alheia? É direito real de garantia? É direito real na coisa própria? Não. Não é esse o enquadramento ideal. Direito real de vizinhança é uma categoria dentro dos direitos reais. Tá? É uma categoria, direitos de vizinhança. Vamos entender agora o que são eles e qual é a sua natureza jurídica. Tá? Eu começo, então, com o conceito, e aqui eu invoco a obra monumental do meu amigo Carlos Elias de Oliveira. Conceito, direito de vizinhança. O direito de vizinhança está disciplinado nos artigos 1277 a 1313 do Código Civil.
é o regime jurídico normal do direito real e também da posse. Quem é titular de direito real ou quem é possuidor tem de respeitar os direitos de vizinhança. Está aí. E nosso manual, na mesma linha do professor Elias, os direitos de vizinhança traduzem um conjunto de normas e princípios que disciplina a convivência pacífica e harmoniosa entre os vizinhos. Em essência, consiste em poderes positivos e negativos, ações ou omissões, legalmente impostos aos proprietários e possuidores que compartilham a mesma vizinhança. Não se confundem, atenção, concurso público, não se confundem com a servidão, que é o direito real da coisa alheia, nem com as limitações públicas ou poder de polícia emanados do direito administrativo, a exemplo das restrições impostas pelo plano diretor do município. Ou seja, direito de vizinhança é tema do direito civil mesmo. E os direitos de vizinhança devem ser respeitados não apenas por quem é proprietário. O inquilino é possuidor, não é proprietário, mas tem de respeitar os direitos de vizinhança. O comodatário, aquele que a quem emprestar um apartamento, não é proprietário, é possuidor, tem de respeitar os direitos de vizinhança. Ou seja, esse conjunto de regras, de normas e princípios que disciplina a convivência harmônica entre os vizinhos. E o professor Carlos Elias, de forma magistral, define a noção de vizinho. Lê pra gente aí, amigo, da sua obra com o professor João Costa Neto. Vamos lá, obrigado, Pablito, vamos lá. Compreendendo a noção de vizinho. Olha que interessante, o conceito jurídico de imóvel vizinho não se restringe ao confinante, mas abrange todos os imóveis que se sujeitam ou podem sujeitar-se a interferências recíprocas por conta de suas características físicas ou de suas localizações, sejam ou não contíguos. O Código Civil adotou o critério da propagação dos efeitos. Essa expressão merece registro por uma prova, o critério da propagação dos efeitos, para definir o que é vizinho. É vizinho quem está vulnerável às repercussões do exercício do direito real ou da posse de alguém. Em tese, alguém que viva a 10 quilômetros da minha propriedade pode ser considerado vizinho, se ele estiver sujeito aos efeitos do exercício da minha propriedade. Exemplo, eu ligo o som em uma intensidade ensurdecedora para alcançar imóveis no raio de 30 quilômetros. Faço um show do Zezé de Camargo e Luciano na minha casa e esparjo o som a um raio de 30 quilômetros. Todas as que estão a 30 quilômetros são vizinhos para efeito do Código Civil e, portanto, pode se valer da tutela do 1277 seguinte. Pablito. Eu queria até entender isso, porque eu não sei na sua cidade, mas aqui em Salvador, que é uma cidade festiva por natureza, né? Se você nunca conheceu o Carnaval de Salvador, venha um dia, quando espera as coisas voltando ao normal. É uma experiência sociológica o Carnaval de Salvador. É uma experiência, hoje está bem diferente no passado, eu já saí em bloco, né, quando eu era jovem, óbvio que eu poderia sair agora, é lógico que não tem idade para o Carnaval, mas hoje eu não saio mais, mas já aproveitei muito a experiência. Aqui, como é uma cidade muito festiva, eu não consigo entender pessoas que ligam o som em altíssimo volume, como se, veja, ele quer ouvir aquela música, beleza, pode ser um pagode, pode ser um samba, pode ser uma rocha. Sabe o que é a rocha? Depois ouça, é legal. Mas veja, por que a vizinhança toda tem de ouvir junto? Não dá para entender isso. Então, o direito de vizinhança, vou voltar ao conceito, é o conjunto de regras e princípios que disciplina a convivência harmônica entre vizinhos, sejam eles proprietários ou possuidores. Significa que esse conjunto de regras impõem aos vizinhos deveres, poderes positivos e negativos. Impõe obrigações de fazer e de não fazer. Esse direito de vizinhança, segundo o professor Carlos Roberto Gonçalves, tem natureza propter rei. Lembra dessa expressão? Você lembra disso? Segundo o professor Roberto Gonçalves, o direito de vizinhança tem uma natureza propter rei. Como assim, Pablito? Significa
que o direito de vizinhança aderem àquele imóvel. Não importa quem seja o dono do imóvel, vai ter de respeitar o direito de vizinhança. Vai ter de respeitar. Não tem conversa. Porque a natureza é próprio terreno. Tá? Adere ao imóvel acompanhando ele. Não importa quem seja o dono. É interessante que os portugueses, eles costumam escrever nos manuais dele, nos livros, não obrigações próprio terreno apenas. Eles falam também de situações jurídicas próprio terreno, que acaba sendo um pouco mais abrangente. Quer dizer, a ideia é a situação jurídica de alguém que tem um vínculo com uma coisa e quais são as formas pelas quais nós podemos ter um vínculo com uma coisa no direito brasileiro. Basicamente, ou por meio de um direito real, que é uma situação formal, ou por meio de uma posse ou de uma detenção. Se eu tenho um vínculo com uma coisa, isso é uma situação, isso me atrai por conta da situação jurídica própria. Tem alguns deveres inerentes à condição de proprietário. Uma delas é o respeito ao direito de vizinhança. E isso gera repercussões práticas que a gente vai tratar mais à frente, né? Mas, de qualquer sorte, é fundamental ter essa etiquetagem, né? O direito de vizinhança, ele é, sim, uma fonte de obrigações próprio terreno. O Código Civil disciplina os direitos de vizinhança. Entre os artigos 1277 a 1313. 1277 a 1313. Claro que aqui nós não vamos analisar, nós não vamos ler todos os artigos, não daria. Não seria nem didático. Selecionamos alguns. Então, quando você em casa parar para fazer a leitura, você vai do artigo 1277 a 1313. Então, lá você vai ver, no conjunto de regras de direitos de vizinhança do Código Civil, você vai encontrar normas sobre o uso anormal da propriedade, normas sobre as árvores limítrofes, normas sobre passagem forçada, normas sobre passagem de cabos e tubulações, normas sobre direito de construir, que vai ficar para a próxima aula, que é um tema fantástico. Você está na sua casa, né? Na piscina de sua casa, com sua namorada, seu namorado, ou com sua mãe, com sua filha, e seu vizinho, olhudo, que tem a casa colada com a linha divisória da sua propriedade, ele abre um janelão praticamente em cima da sua piscina. Pô, não pode fazer isso? Falaremos na próxima aula. Quer dizer, isso é direito de vizinhança. 1277 a 1313. Então, nós agora, professor Carlos Elias de Oliveira, vamos selecionar, dentro do conjunto de regras dos direitos de vizinhança, algumas delas. Vamos começar com a chamada passagem forçada. Passagem forçada. Vamos começar com ela. Vamos deixar o uso anormal da propriedade para o final, tá? Pablito, sempre que eu ouço a palavra passagem forçada, a primeira coisa que vem na minha cabeça é servidão. Eu ouvi dizer, professor, que passagem forçada é igual a servidão de passagem. Isso é correto? Não. Isso não é técnico e correto, tá? Quando você fala da passagem forçada, Elias, a primeira observação que eu faço aos meus alunos é essa aí. A passagem forçada é um direito de vizinhança. A passagem forçada é um direito de vizinhança que deriva diretamente da lei, não se confundindo com a servidão de passagem, que é um direito real na coisa alheia. Então, você pode, pense assim, ó, eu tenho um vizinho, que é Carlos Elias, o imóvel dele é ao lado do meu, eu celebro um contrato com ele, com você, Elias, para que seja constituída uma servidão de passagem sobre o seu imóvel. Pegamos um contrato e levamos ao registro imobiliário. Constituímos o direito real na coisa alheia, por meio do contrato, servidão de passagem. A passagem forçada não é isso, tecnicamente, não é propriamente isso. Se parece, mas não é. Porque a passagem forçada independe de haver contrato entre as duas partes. Independe de contrato, independe de uso capião, a passagem forçada emana diretamente da lei. A passagem forçada é um direito de vizinhança. Pablito, antes de passar a palavra ao meu amigo, e o que seria a passagem forçada, professor? Artigo 1285 do Código Civil Brasileiro.
tá? Que diz assim: o dono do prédio que não tiver acesso à via pública, nascente ou porto, pode, mediante pagamento de indenização cabal, constranger o vizinho a lhe dar passagem, cujo rumo será judicialmente fixado, se necessário. Repetindo, o dono do imóvel que não tiver acesso à via pública, nascente ou porto, pode, mediante pagamento de indenização cabal, constranger o vizinho a lhe dar passagem, cujo rumo será judicialmente fixado, se necessário. Olha para mim agora, só um minutinho antes de ler o parágrafo. Suponha, fato verídico, que ocorreu há muitos anos. Meu pai tinha um imóvel rural. Do lado esquerdo dele, proprietário Pedro. Atrás de meu pai, proprietário João. À direita dele, proprietário Luiz. E na frente, Carlos Elias. Meu pai me pergunta: meu filho, como é que eu vou sair do meu imóvel, ter acesso à via pública, à estrada de rodagem, ou ao rio, porque eu estou preso. Eu comprei o imóvel, estou preso. Na minha frente, um proprietário, atrás, outro proprietário, e dos dois lados, proprietários distintos. A passagem forçada olha para esse proprietário cujo imóvel está preso, encravado, sem saída. Então, a lei dá a esse proprietário um direito, chamado direito de passagem forçada. Ele pode exigir passagem do imóvel vizinho. Não tem nada a ver em constituir servidão, não precisa. Emana da lei, emana diretamente da lei. Então, meu pai pode exigir do imóvel vizinho passagem forçada, claro, indenizando esse vizinho que vai suportar a passagem. Veja que é uma hipótese de responsabilidade civil, de indenização, decorrente de um ato lícito. Já caiu o concurso isso. Observe só, dá um close aqui, observe só, tá? O dono do imóvel que não tiver acesso à via pública, nascente ou porto, pode, mediante pagamento de indenização cabal, constranger o vizinho a lhe dar passagem, cujo rumo será fixado pelo juiz se necessário. Pablito, e quem é que vai dar a passagem forçada? É o proprietário da frente, de trás, da esquerda ou da direita? Parágrafo 1º. Sofrerá o constrangimento, ou seja, sofrerá a passagem forçada, o vizinho cujo imóvel mais natural e facilmente se prestar a passagem. Ah, então meu pai está com o imóvel preso, na frente Carlos Elias, do lado esquerdo João, do lado direito Pedro e atrás Luiz. Meu pai tem o direito de passagem forçada, mediante pagamento de indenização. Ele vai exigir a passagem de quem? Ele vai exigir a passagem daquele vizinho cujo imóvel mais natural e facilmente permita a passagem. Então, para meu pai chegar à estrada de rodagem, o imóvel em que ele vai fixar a passagem mais rápida é o de Carlos Elias. Então, Carlos Elias irá experimentar a passagem, sofrer a passagem forçada e receber a indenização correspondente. Está claro isso, Elias, meu irmão? Exato. E, Pablito, é muito interessante esse instituto da passagem forçada pelo seguinte: uma das características do direito de vizinhança, e algo que o aluno, inclusive, deve anotar, porque isso é fundamental de colocar numa prova, é a compulsoriedade. A ideia é, se você é titular de um direito real, ou de uma posse, ou até de detenção, Pablito, eu penso que até o detentor poderia, apesar de a gente não chegar a propalar isso, mas até o detentor, em princípio, também poderia ser submetido ao direito de vizinhança, me parece, as regras do direito de vizinhança. O caseiro que está lá, ele também não pode ligar o som numa altura ensurdecedora. Mas, de qualquer forma, se você é titular desse vínculo com a coisa, em direito real, ou em posse, ou até mesmo em detenção, você é obrigado, por conta da compulsoriedade, a respeitar o direito de vizinhança. E um dos direitos de vizinhança é o direito à passagem forçada. Quer dizer que esse proprietário encravado
O encravamento, quando você está fixado no lugar isolado, ilhado, esse encravamento garante para o titular encravado o direito de atravessar o seu imóvel, e, portanto, ele vai poder construir, por exemplo, uma trilhazinha, desmatando, colocando o mata-burro, que eu nem sabia que era mata-burro, Pablito. Uma vez eu estava indo aqui em Pirinópolis com a minha esposa, aí a gente passou no mata-burro, aí minha esposa falou, sabe por que é chamado de mata-burro? Aí ela, é porque tem um buraco aqui e os burros não conseguem passar e tal. Parece que é uma coisa assim, eu nem sei exatamente até hoje o motivo. Não, ele não passa. Mas de qualquer sorte, ele pode construir a trilhinha na sua propriedade. E o interessante, Pablito, é que, diferentemente do direito real, que é marcado por uma voluntariedade, quando você quer instituir um direito real de servidão, isso decorre de um ato voluntário. Você faz um contrato com o vizinho de instituição do direito real de servidão e registra na matrícula dos dois imóveis, para um ser o prédio dominante e o outro prédio serviente. Os direitos de vizinhança não precisam ser registrados. Quer dizer que não é um direito real. Os direitos reais, artigo 1245 e 1227, eles se constituem com o registro, o princípio da inscrição. Mas o direito de servidão, o direito de passagem forçada, não. O direito de passagem forçada, como é um direito de vizinhança, ele não depende do registro público para ser constituído. Quer dizer que o pai do Pablito lá, quando conseguiu o direito à passagem forçada sobre o meu imóvel vizinho para chegar até a rua, veio a sentença delimitando a área, falando, pai do Pablito, pode construir a estrada aqui durante por esse percurso aqui, através da propriedade do Carlos Elias. Não há necessidade de o pai do Pablito pegar a sentença e registrar na matrícula do imóvel. Eu até entendo, Pablito, que caberia a verbação. Isso é uma questão de direito registral por conta do artigo 246 da Lei de Registros Públicos, que coloca um caráter exemplificativo no rol de atos de averbação. Até é possível, mas não é necessário para constituir esse direito. E o mais interessante, Pablito, os direitos de vizinhança, você disse, são marcados por serem fontes de obrigação próprio terreno, porque é fruto de uma situação jurídica próprio terreno. Pablito, se eu vender a minha propriedade e vendi para o nosso querido Tarta, para o professor Flávio Tartus, vendi para o Tartus, ele passou a ser o dono agora da propriedade. O Tartus, ainda que não tenha nada na matrícula, não está lá na matrícula, dito que quando ele comprou o imóvel, ele pegou a certidão de ter o teor da matrícula, não estava lá dito que havia uma servidão de passagem, ou, desculpa, uma passagem forçada. Ainda assim, ele vai ter que respeitar o direito do pai do Pablito. É diferente se fosse um caso de direito real de servidão. Se, por exemplo, o pai do Pablito tivesse um imóvel que tem acesso à via pública, anda um pouquinho mais, mas ele teria uma saída, e para poder atalhar o acesso à via pública, ele vai e faz um contrato comigo, paga o valor para mim, portanto, fruto de um ato voluntário, e ele institui um direito real de servidão de passagem. Se o pai do Pablito não registrar essa servidão de passagem na matrícula, Pablito, se eu vender para o Tartucci a propriedade, como o Tartucci não viu na matrícula o direito real de servidão, ele não é obrigado a respeitar o direito real de servidão. É interessante isso, quer dizer, até para mim é um vácuo, porque seria recomendável que o direito de vizinhança fosse averbado na matrícula do imóvel em situações como essa. Mas não é, e o motivo está tudo relacionado, Pablito, a essas duas características do direito de vizinhança: a compulsoriedade e o fato de ser fonte de obrigações próprio terreno. Pablito. É como se o direito de passagem forçada fosse mais poderoso do que a servidão, porque emana diretamente da lei, independe de ato voluntário prévio, contrato e de registro. Tá? E atendendo ao meu querido amigo Emerson, um abraço grande, Emerson. O imóvel encravado, quando a gente fala encravamento, no sentido bem tradicional, é aquele imóvel preso, que não tem saída. Então, meu pai tem um imóvel, na frente, Carlos Elias, atrás, Luiz, à esquerda, o imóvel de João, à direita, de Pedro, imóvel encravado. E aí vem um detalhe, os parágrafos 2º e 3º da norma são parágrafos que geram alguma polêmica, olha só. Parágrafo 2º.
Pablito, antes de você... Pablito, antes de você ler, só uma coisa para fechar essa parte. Quando falamos de encravamento, é importante dizer que o encravamento, segundo o STJ, não precisa ser absoluto. É surpresa isso. Guarde. Tá bom. Vai lá, Pablito. Creio que tem um slide sobre isso, tá? Tradicionalmente, por isso que eu falei tradicionalmente para ele, você viu o cuidado que eu tive. Na visão tradicional, imóvel encravado, ele não tem saída, tá? Ele não tem saída. Eu vou te dar a palavra de volta para você explicar isso, porque tem um slide sobre o que você ia dizer. Então, imóvel encravado, grande Emerson, na visão, repito, tradicional, ortodoxa, rigorosa, não tem saída. Meu pai está preso. Na frente, Elias, atrás, Luiz, João e Pedro. Tá? Então, meu pai tem o direito que emana da lei de exigir passagem forçada daquele vizinho cujo imóvel mais facilmente se sirva a passagem. E esse direito de passagem, que é mediante pagamento de uma indenização, tá? Independe de registro, como bem colocou o professor Elias. Aí vem os parágrafos 2º e 3º, que dizem assim: se ocorrer alienação parcial do prédio, de modo que uma das partes perca o acesso à via pública, nascente ou porto, o proprietário da outra deve tolerar a passagem. Aplica-se o disposto no parágrafo anterior, ainda quando, antes da alienação, existia passagem através do imóvel vizinho, não estando o proprietário deste constrangido depois a dar uma outra. São duas regras um pouco confusas, tá? Mas, fundamentalmente, o que se quer dizer aí, fundamentalmente, friso, é o seguinte: meu pai tem um imóvel, certo? Está aqui, meu pai. Tá? Do lado esquerdo, João. Do lado direito, Pedro. Atrás, Luiz. Na frente de meu pai é o imóvel dele, que dá para a estrada de rodagem. Meu pai tem acesso à estrada. Um belo dia, chega até a fazenda de meu pai, doutor Carlos Elias. Um riquíssimo, multimilionário, tá? É dono de milhares de bitcoins. Aí, doutor Carlos Elias, vendo que meu pai precisava de uma grana, fala assim: seu pai de Pablito, seu Fred, Frederico, o senhor me vende um pedaço do seu imóvel? Aí meu pai alienou parte do imóvel dele para Elias. Meu pai vendeu. E quando meu pai vendeu para Elias, meu pai ficou preso, sem saída. Nesse caso, quando o encravamento decorre, quando a prisão decorre de uma venda, de uma alienação parcial, quem vai suportar a passagem é aquele que adquiriu o imóvel, no caso Elias. Não importa se, no caso do vizinho, há um vizinho cuja passagem é mais facilitada, não importa. Quem vai suportar a passagem é aquele para quem meu pai vendeu. Então, repetindo o exemplo, neurose de clareza. Meu pai tem um imóvel, do lado esquerdo, João, direito, Pedro, atrás, Luiz. O imóvel de meu pai tem acesso direto à estrada de rodagem. Meu pai vende o imóvel para Elias e fica preso. Nesse caso, quem vai suportar a passagem forçada é o próprio Carlos Elias de Oliveira. Neurose de clareza, olha a neurose de clareza aí, tá vendo? Isso é neurose de clareza, Elias. Atenção, se o meu imóvel ficou preso ou encravado, sem acesso à via pública, fonte ou porto, após eu haver alienado parte dele, o próprio comprador, Carlos Elias de Oliveira, para quem eu efetuei a venda, suportará a passagem. Tá? Agora, voltando a palavra para o meu amigo Carlos Elias de Oliveira, voltando a palavra para ele. A ideia de encravamento, meu amigo Emerson, tradicional, é aquela ideia do imóvel que não tem saída nenhuma. Só que o direito foi evoluindo. Suponha uma situação em que meu pai está, tem o imóvel dele, tá? Do lado direito, Pedro, do lado esquerdo, João, atrás, Luiz, na frente, Carlos Elias. Só que suponha que meu pai tem uma passagem para a estrada de rodagem. O pai tem. Só que é uma passagem péssima. Então fica a pergunta, Pablito: quem tem direito de exigir a passagem forçada é só aquele proprietário que está absolutamente encravado, não tem como sair do imóvel, só de helicóptero.
que na frente é Elias, atrás Luiz, à esquerda João, à direita Pedro. Não tem saída nenhuma. Mas, Pablito, e na hipótese de um proprietário ter uma saída, mas ser uma saída ruim, inóspita, horrível, ele teria direito de passagem forçada? Com a palavra, Carlos Elias Oliveira. Pablito, a realidade é que o artigo 1285 ele não foi tão bem escrito como o artigo 1286, que prevê o Instituto Irmão, que é a passagem de tubulação. O 1286 ele foi um pouco mais claro. E exatamente pelo fato de o artigo 1285, que trata a passagem forçada, ter sido um pouco deficiente, vamos dizer assim, na sua redação, ele disse menos do que ele queria, propriamente. Resumo da ópera. Quando nós temos um encravamento, é necessário também nós observarmos situações não só de encravamento absoluto. Encravamento absoluto é quando o imóvel, de modo algum, tem acesso às vias de circulação. A não ser que se o pai do Pablito comprasse um helicóptero e saísse pelo ar. Mas quando o imóvel está totalmente, do ponto de vista terrestre, cercado, aprisionado, ilhado, ele tem direito à passagem forçada. Mas não é só situações de encravamento absoluto, Pablito. Também situações de encravamento relativo, segundo o STJ. E o encravamento relativo é quando for muito oneroso, excessivamente oneroso, o acesso à via de circulação. Às vezes, o pai do Pablito, por exemplo, é dono lá de uma fazenda, e atrás da fazenda tem uma montanha. Tudo bem, se ele escalar a montanha, ou se ele perfurar a montanha e construir um túnel através dela, ele vai chegar na via de circulação. Mas quanto que custa construir um túnel numa montanha? Quanto custa criar uma estrada para subir a montanha e chegar na via de circulação? É absolutamente inviável, é muito oneroso. E nessas situações em que você tem uma onerosidade excessiva, isso se equipara a encravamento absoluto. Até porque o direito ele não é compassivo, vamos dizer assim, com situações exageradas ou com extremos exageros. O artigo 1286, quando fala da passagem de tubulação, ele até fala, quando for muito oneroso, aquilo se equipara à situação de encravamento para efeito de tubulação. O STJ também aplica isso para casos de passagem forçada. E, portanto, nessa situação em que o acesso à via de circulação é muito oneroso, e é um conceito aberto, a jurisprudência é que vai preencher, mas se for muito oneroso, isso se equipara a encravamento absoluto e, por consequência, você tem direito a constranger o vizinho a lhe tolerar atravessar o imóvel dele. Pablito, como disse, querido. Como disse nosso amigo Vitor, e eu concordo com ele, é uma questão de justiça. E o enunciado 88 da primeira jornada diz que o direito de passagem forçada, previsto no 1285, também é garantido nos casos em que o acesso à via pública for insuficiente ou inadequado, como nesse caso da montanha, considerados inclusive as necessidades de exploração econômica. Meus queridos amigos do coração, na linha da passagem forçada, o Código, no conjunto de regras dos direitos de vizinhança, traz também normas sobre passagem de cabos e tubulações. São só dois artigos, eu vou ler aqui rapidamente para não deixar passar, tá? Neurose de completude na aula. Então, nós temos, além da passagem forçada, nós temos regras sobre passagem de cabos e tubulações. Artigo 1286. Mediante recebimento de indenização que atenda também à desvalorização da área remanescente, o proprietário é obrigado a tolerar a passagem através do seu imóvel de cabos, olha aí, fibra ótica de internet, Elias, tá vendo aí? Tubulações e outros condutos subterrâneos de serviço de utilidade pública em proveito de proprietários vizinhos, quando de outro modo for impossível ou excessivamente onerosa. O proprietário prejudicado pode exigir que a instalação seja feita de modo menos gravoso ao prédio onerado, bem como depois seja removida à sua custa para outro local do imóvel. Se as instalações oferecerem grave risco, será facultado ao proprietário do prédio onerado exigir a realização de obras de segurança. Veja só o que acontece aqui, tá? O Código, ele garante
a passagem de cabos e tubulações mediante recebimento de indenização. Geralmente, cabos e tubulações passam pela via pública. Então, não passa pelo seu imóvel. Não lhe incomoda. Está na via pública. Exemplo, internet. Viu? Cabo, a fibra ótica. Hoje está ganhando espaço, né? A tubulação de água. A tubulação pela via pública. Então, aquelas concessionárias pagam ao poder público. Mas se, porventura, a tubulação tiver de quebrar a sua área, o seu imóvel, pode ser que você tenha direito à indenização. Está aí, Carlos Elias de Oliveira. É interessante, Pablito, porque esse tema está naqueles assuntos que o direito civil mantém uma linha limítrofe com o direito administrativo também. Porque essa regência de passagem de tubulações pelas vias públicas, que é promovida pelas concessionárias de serviço público, às vezes são precedidas, por exemplo, de desapropriações. Então, se a concessionária quer atravessar, por exemplo, cabos de internet, cabos de energia, tubulações de água, tubulação de gás, o que seja, se vai atravessar imóveis particulares, no direito administrativo, isso é resolvido por meio da desapropriação. Agora, quando falamos de uma situação de um particular que não tem poder de desapropriar, mas que precisa passar sua tubulação pelo imóvel vizinho, por quê que ele teria esse direito? Veja, isso só é devido na situação de encravamento também. Aquela situação do pai do Pablito, que é proprietário de um imóvel ilhado, encravado, preso, porque na frente dele tem o meu imóvel e ao redor dele ele está abraçado por outros imóveis. Como é que vai chegar a tubulação de água até ele? Como que vai chegar a tubulação da fibra ótica até o imóvel dele? Tudo bem, sai da estrada. A concessionária ela atravessa e atapeta com tubulações a estrada ou a superfície da estrada, que é a área pública. Mas para poder entrar no imóvel do pai do Pablito, vai ter que passar por algum imóvel, que no caso provavelmente vai ser o meu nesse exemplo, porque é o imóvel mais cômodo, é o imóvel do que, segundo o princípio da menor onerosidade, sofreria menos com essa passagem de tubulação. Nesse caso, o pai do Pablito não vai me desapropriar, o Instituto não é desapropriação, porque desapropriação é direito administrativo, o pai do Pablito não é o poder público, apesar de ter todos os méritos e poderes próprios de um grande homem, né, que gerou uma grande pessoa. Mas não é, não tem a potesta do poder público. Então, ele não vai servir de desapropriação. Há um instituto do direito civil para essa relação privada. Trata-se do instituto de direito de vizinhança da passagem de tubulação. Interessante, Pablito, que se eventualmente o imóvel do teu pai não é encravado, só que para poder a tubulação chegar até o imóvel do teu pai, teria que percorrer um caminho mais longo, eventualmente, porque pelo arranjo espacial do imóvel do seu pai, para poder sair da estrada da tubulação e passar e chegar até o imóvel, você gastaria um pouco mais. Nesses casos, em princípio, salvo se for muito oneroso, o teu pai não tem direito à passagem forçada. Ele teria que ir pelo caminho que não me perturbasse, vamos dizer assim. A não ser que seja muito oneroso. Se for muito oneroso, essa tubulação tem que passar por meio de uma... tem que perfurar uma montanha, por exemplo, aí vai gerar muito gasto para ele poder passar essa tubulação. Evidentemente, nesse caso, você teria um encravamento relativo. Mas é interessante, Pablito, que o próprio artigo 1286, ele fala disso. No caput, ele fala que você tem direito a essa passagem forçada quando... Tá aí tem o dispositivo, Pablito? Está aí, né? Na parte final do caput, ele diz quando... de outro modo, foi impossível ou excessivamente onerosa. Quer dizer, o encravamento continua sendo um requisito, à semelhança do que acontece com a passagem forçada, para eu me valer desse direito de vizinhança. Pablito, querido, no chat, houve algumas perguntas sobre o efeito da sentença que fixa a trajetória da passagem forçada ou a trajetória dos cabos e tubulações. Porque eu mencionei, e alguns amigos aí que estão nos ouvindo, ficou
com uma pulga atrás da orelha, preocupado com essa ideia, sobre a situação registral, sobre a publicidade da sentença. Bem, não há propriamente na doutrina, não vi pelo menos isso, especialmente nos manuais de processo civil, e também o pessoal do registro público não chega a tratar muito disso. Se aquela sentença que fixa a passagem forçada tem eficácia erga omnes ou não. Eu, pessoalmente, entendo que não tem eficácia erga omnes. Ah, mas espera aí. O juiz, quando fixou a passagem forçada, não há necessidade de averbar na matrícula do imóvel, né? Não tem obrigação legal para isso. É, não tem. Eu até acho que é recomendável, seria cabível, porque os atos de averbação são exemplificativos. Mas vai ser oponível contra os compradores dos imóveis? Vai, porque é uma situação jurídica próprio terreno. Ah, então isso significa que a sentença tem que ficar cega homens? Eu não iria propriamente por esse raciocínio. Eu iria pelo seguinte raciocínio. A sentença continua tendo eficácia inter partes. Só que no momento em que, por exemplo, eu vendo o meu imóvel para o Flávio Tartucci e o Flávio Tartucci compra o imóvel, o pai do Pablito vai chegar para o Flávio Tartucci e vai dizer, olha, ô Tarta, saiba que eu tinha um direito de passagem forçada contra o Carlos Elias para poder passar por essa área. Tartucci, é melhor você continuar respeitando esse direito, senão eu vou ter que entrar com uma ação judicial contra você, você vai tomar sucumbência, vai pagar 10% de honorários, porque senão eu vou exigir que isso continue sendo assegurado para mim. Eu prefiro interpretar dessa maneira, Pablito, mas a realidade é que não há uma literatura ou um amadurecimento enfrentando especificamente esse ponto. Falar que tem eficácia erga omnes a sentença, como se fosse uma sentença de ação coletiva, que é aquela que é uma das que tem eficácia erga omnes, ou uma ação de controle concentrado, não me parece que foi bem essa a finalidade. A questão é, o pai do Pablito tem o direito de atravessar aquele imóvel. Quem comprar o imóvel tem que respeitar. Se não respeitar, vai tomar uma ação judicial e vai pagar 10% de honorário de sucumbência. A ideia é essa, não é que é propriamente a sentença tem eficácia erga omnes, porque não está escrito esse efeito processual da sentença tem uma eficácia erga omnes. É um direito que é oponível contra o vizinho. E o vizinho que estiver lá tem que respeitar, sob pena de tomar uma raquetada numa ação judicial. Pablito, querido. Veio um detalhe aqui interessante, né? Vê como eu viajo aqui. Você vê que entender direitinho não é decorar. É você aprender pelos átomos. Quem é meu aluno do curso de civil do Rio, está lembrando dessa frase minha, né? Observe só. Esse artigo que fala de passagem de cabos e tubulações está dentro do Código Civil. Está dentro do conjunto de normas de direitos de vizinhança. Então, observe um detalhe aí, Elis. Mediante recebimento de indenização que atenda também à desvalorização da área remanescente, o proprietário é obrigado a tolerar a passagem, através do seu imóvel, de cabos, tubulações e outros condutos subterrâneos de serviço de utilidade pública, vírgula, em proveito de proprietários vizinhos. Então, essa passagem aí, ainda que seja de um serviço como água ou luz, é porque o vizinho está precisando, é do interesse dele. Quando, todavia, você tem uma situação em que a Petrobras precisa passar um gasoduto ou um braço da União, seja lá, você até que atua mais nessa área do que eu, e há o atendimento ao interesse público, prima facie, o caminho mais adequado é a servidão administrativa. É bom pontuar isso aqui. Essa regra aí não afasta a disciplina própria da servidão administrativa. Quer dizer, Pablito, é uma similitude. Mas, na minha opinião, são tratamentos que têm que ser considerados com cuidado. Exato. E a servidão administrativa é uma desapropriação. Está lá no artigo 21 do Decreto-Lei 3365. Ou seja, é por meio do ius imperio do poder da administração pública que eles vão obrigar a atravessar o imóvel vizinho, o imóvel do particular. E não há necessidade de encravamento, nada disso. O poder público simplesmente diz: olha, o melhor caminho para poder atravessar o gasoduto, a Petrobras está fazendo isso. Interesse público. O interesse é público. O interesse é público. E aí ele decreta a utilidade pública na forma do Decreto-Lei 3365, que é a Lei de Desapropriação por Utilidade Pública, mas não para desapropriar a propriedade inteira, mas apenas para colocar uma servidão administrativa, que é também fruto de uma desapropriação. No chat houve algumas perguntas sobre isso, estou só esclarecendo que no direito administrativo a figura, sim, é da servidão administrativa,
que é fruto também de uma desapropriação conforme regulamentação do Decreto-Lei 3365, que é o de a lei de desapropriação. Professor de administrativo que vai tirar dúvidas, vai colocar quem é legitimado para pedir ou não, quero frisar isso aqui, salvo o melhor juízo, porque aqui exato. Somos civilistas raiz, claro que né, tem uma visão interdisciplinar aqui, e no aula eu considero essa uma das melhores aulas, mais profundas, que eu dei sobre o tema, na companhia do meu grande amigo Carlos Elias de Oliveira. Falamos da passagem forçada, falamos da passagem de cabos e tubulações, e ainda temos, dentro dos direitos de vizinhança, das árvores limítrofes. Pablito, isso não tem importância? Gente, gente, isso pode dar tiro no, no Brasil, na capital e no interior, pode dar tiro isso aqui. Árvore limítrofe, árvore do vizinho, o galho da mangueira está invadindo o meu imóvel. Meu imóvel está aqui, o galho está fazendo assim, dentro do meu imóvel. Eu posso cortar, professor, o galho? A raiz da árvore do meu vizinho está invadindo o meu imóvel. Posso cortar, Pablito? Posso cortar a raiz? O fruto, a manga, aquela manga rosa bonita, aquela manga espada, caiu da árvore do meu vizinho, o galho estava invadido do meu imóvel, caiu no meu solo. Como é que funciona isso? Com a palavra, o Código Civil Brasileiro, das árvores limítrofes. Artigo 1282. A árvore cujo tronco estiver na linha divisória, o tronco presume-se pertencer em comum aos donos dos prédios confinantes. Então, é uma espécie de condomínio, Elias, da árvore. Tá? A árvore, o tronco está no meio da linha divisória. Presume-se pertencer em comum aos donos dos prédios confinantes. 1283. As raízes e os ramos de árvore que ultrapassarem a extrema do prédio, ou seja, o limite do imóvel, poderão ser cortados até o plano vertical divisório pelo proprietário do terreno invadido. Então eu posso, o galho da árvore do professor Elias está invadindo o meu imóvel, eu posso lá, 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 cortar o galho. A raiz está invadindo o meu imóvel. Posso cortar. Está aqui. Pablito, e os frutos? Ah, os frutos. Os frutos caídos de árvore no terreno vizinho pertencem ao dono do solo onde caíram, se este for de propriedade particular. Agora, o sujeito pega uma vara, coloca na ponta uma rede, invade a propriedade vizinha, o espaço, digamos, aéreo, chega lá, puxa a manga e joga para dentro do imóvel dele. Ah, caí no meu imóvel, é meu. Lógico que não, né? Tenha santa paciência. Tá? Essa hipótese da queda é quando, na hipótese, vamos supor, uma ventania fortíssima jogou os galhos da mangueira de Elias para o meu lado e uma manga pulou para o meu imóvel. Lamento, Elias, a manga é minha. Pablito, será que o código deveria regular uma coisa tão episódica? Claro que deveria, sabe por quê, gente? Às vezes as pessoas se matam por causa disso. Carlos Elias de Oliveira. É impressionante, Pablito, que esse dispositivo, essas regras, é uma das regras essas regras estão em vários códigos civis, porque, na verdade, vem desde o direito romano essa briga. E gera briga mesmo, com morte, com pistola e espingarda e pancada no meio rural, especialmente. A ideia, a lógica, e para mim o Código Civil foi muito inteligente, seguiu a lógica do direito romano, é a seguinte. Quando você fala que você é proprietário de um bem, você é proprietário do solo, do perímetro daquele solo, daquela poligonal terrestre que forma o seu solo. Você também é dono do subsolo, não até o inferno, até porque ninguém vai querer um pedaço do inferno, mas vai até o limite da função social, numa profundidade que seja útil para você do ponto de vista da função social. É até interessante nesse ponto, porque se eventualmente vai ser construído um metrô, e o metrô ele é construído, as linhas subterrâneas, numa profundidade muito intensa, que não lhe é útil. A rigor, não há dever de desapropriação, porque aquela área é pública. Uma profundidade muito
elevada não é sua. Então, você é dono do imóvel na parte subterrânea também, dentro daquele perímetro, e também do espaço aéreo. Não até o céu, e aí todo mundo gostaria de ter um pedaço do céu, mas não iria até o céu, iria só até o lugar, até uma altura maior. Por isso, você não pode cobrar pedágio do avião da Latam que sobrevoa o seu imóvel, porque o avião da Latam passa numa altura que não é sua propriedade. Agora, se vem um folgado do vizinho e planta uma árvore, e a árvore é que nem aquele camarada, Pablito, quando a gente voa de avião, é fogo quando eu sento do lado do cara folgado. O cara senta do meu lado e o avião já tem aqueles... Porque eu não compro primeira classe, né, Pablito? Eu sei que você tem o privilégio de sempre estar na primeira classe. Você vai falar do cotovelo? É do cotovelo. O cara coloca o cotovelo e invade o meu private space. No momento que ele invade, eu costumo baixar o negócio para mostrar uma linha divisória, deixar claro para ele baixar o braço e falar, ó, não entra aqui, porque senão, segundo o Código Civil, eu tenho direito de corte do ramo da árvore, também vou cortar o seu braço a rigor. Porque aquela área é minha. A ideia é, se o vizinho folgado planta uma árvore e a árvore começa a espalhar os seus tentáculos, seus ramos sobre o meu imóvel, eu tenho direito de corte vertical se eu quiser. E se eu não cortar, eventualmente, se cair uma maçã, uma manga na minha árvore, posso devorar aquela árvore porque ela estava na minha propriedade. Então, a ideia, o Código Civil me parece que foi coerente com essa ideia. Mas, por favor, não vão arranjar briga no avião, porque tem um folgado que sentou do seu lado e espalha o braço sobre o seu private space, né? Faz apenas exerce seu direito de corte, baixa o braço, né? O engraçado, Pablito, é que às vezes eu tô com o braço na divisória ali, e aí vem um camarada e coloca em cima do meu. Eu geralmente eu cedo, eu não sou uma pessoa vocacionada ao litígio, eu acabo cedendo. Mas que dá vontade de dar um contragolpe, dá. Mas tem que ter paciência, a vida ali reserva... Tem que ter um paciência. Uma vez eu estava num voo, é tudo muito apertadinho, né? Aí tinha um senhor, assim, duas cadeiras próximas da minha. Aí serviram refeição, na época servia refeição, hoje não serve mais. Aí colocaram a refeição, não sei se era uma sopa, uma coisa assim. Aí o cidadão da cadeira da frente recostou a cadeira e jogou a cabeça para trás. Como ele tinha um cabelão, que não é o meu caso, caiu na sopa do cidadão de trás, quase assim, tocando a sopa. Aí o cara ficou olhando o prato. Você não pode brigar, disse, amigo, você pode levantar o cabelo, por quê? Porque seu cabelo está na minha sopa, entendeu? Tem que ter paciência. No caso da árvore, você tem o direito de cortar, mas o bom senso exige que você converse antes, por favor, com o seu vizinho. Então, falamos aqui da passagem forçada, passagem de cabos com árvores limítrofes, e nós encerramos a aula de hoje. Atenção, essa aula integra o curso de Direito Civil do GRAM, tá? É o tema 05, aliás, deixa eu conferir aqui o tema nosso aqui hoje é o tema, para você que está fazendo o curso conosco, 05, isso, Direito de Vizinhança, mas eu lembro a você que essa aula é aula 01. Na semana que vem, com fé em Deus, voltaremos, eu e Carlos Herias de Oliveira, com a segunda metade dessa aula. E você não vai perder, né? Porque é direito de construir janela, terraço, abertura para luz, vidro translúcido, o cidadão que tem um pescoço grande que fica olhando a casa dos outros, tá? E nós encerramos essa aula de hoje, que é Direito de Vizinhança, parte 1, com o uso anormal da propriedade. Então, além da passagem forçada, passagem de cabos e tubulações, árvores limítrofes, nós destacamos aqui o uso anormal da propriedade. Com a palavra, para a leitura do artigo 1277, o professor Carlos Eduardo Herias de Oliveira. Vai lá, amigo. Vamos lá a um dos artigos mais belicosos que existe no Código Civil, me parece. 1277. O proprietário ou possuidor de um prédio tem o direito de fazer cessar as interferências prejudiciais à segurança, ao sossego e à saúde dos que o habitam, provocadas pela utilização de propriedade vizinha. Parágrafo único. Proíbem-se as interferências, considerando-se a natureza da utilização, a localização do prédio, atendidas
as normas que distribuem as edificações e zonas e os limites ordinários de tolerância dos moradores da vizinhança. Pablito, querido. Esse artigo é tão importante que segura o comentário dele, segura o trio, tá? Segura o comentário dele. Lê os dois artigos seguintes aí, vai lá. Que são conexos, né? Isso. 1278. O direito a que se refere o artigo antecedente não prevalece quando as interferências forem justificadas por interesse público, caso em que o proprietário ou possuidor, causador delas, pagará ao vizinho indenização cabal. E 1279. Ainda que por decisão judicial devam ser toleradas as interferências, poderá o vizinho exigir a sua redução ou eliminação quando estas se tornarem possíveis. Pablito, querido. Você tem aí um conjunto de normas que trata do uso da propriedade. Eu diria que é a parte mais, uma das partes mais importantes do direito de vizinhança. O exercício do direito de propriedade tem de respeitar saúde, segurança, sossego. Tá? E antes de voltar àquele artigo 1277, que é a base de tudo, o artigo 1280, ele traz uma informação para concurso, Elias, muito relevante. Ele tem, inclusive, conexão com 1281. Esse 1280, ele diz o seguinte, tá? Ele diz que o proprietário ou possuidor tem o direito, a exigir do dono do imóvel vizinho a demolição ou a reparação deste, quando ameaça e ruína, bem como que lhe preste caução pelo dano iminente. Então, o imóvel de Elias tem uma casa, está para cair em cima do meu imóvel. Eu posso exigir dele que tome a providência, inclusive que ele me dê uma garantia. Eu posso ajuizar uma demanda contra ele, Elias. Você conhece essa demanda? Ação de dano infecto. É a famosa ação de dano infecto. Eu exijo do proprietário vizinho Carlos Elias de Oliveira uma providência, Elias. Com a palavra você, amigo. Isso é importante pontuar, viu? Eu costumo, quando leio esse dispositivo, lembrar da família Adams. A pessoa pode ser dona de um imóvel e fazer o que quiser, dizia os romanos, e os abutentes. Você pode abusar da sua propriedade. Mas imagine que o teu vizinho é a família Adams, que tem um imóvel lá da época dos dinossauros, e ele não faz nenhum tipo de reparo, e o imóvel está muito colado com o seu, a construção está muito colada com o seu. O imóvel já está dando sinais de que vai ruir. Se eventualmente cair, se ruir aquele prédio, aquela casa, pode acontecer um acidente. Você pode estar andando pela sua propriedade e ser esmagado por conta de alguma da ruína. Pode destruir o muro da sua casa, pode destruir pedaço da sua imóvel. Nessa situação em que você tem um dano iminente, um dano que está às vésperas de acontecer, segundo uma análise de bom senso no caso concreto, nessa situação em que você tem esse dano infecto, você poderia entrar com uma ação judicial para quê? Para exigir a demolição desse prédio jurássico e mal cuidado, ou eventualmente exigir a reparação dele se for viável. E em qualquer caso, você também poderia pedir uma caução de garantia. Essa caução pode ser em forma de dinheiro, pode ser em forma de uma hipoteca. O juiz vai ver no caso concreto como essa caução vai se manifestar. Mas para quê? Para garantir uma indenização caso aconteça o acidente. Caso eventualmente aconteça a ruína e o teu muro seja destruído, eventualmente alguém sofra um dano na sua propriedade. Essa ação é uma das ações, Pablito, que para mim espelha muito bem aquilo que a gente falou no início, Pablito, da função social. Você é dono do imóvel. Você faz o que quiser, mais ou menos. Você tem um limite, a função social. E a propriedade obriga. Inclusive, você tem o dever de reparar o seu imóvel e manter o seu imóvel em condições que não ameacem o vizinho. Essa ação, para mim, expressa muito bem, exemplifica muito bem a função social da propriedade no direito de vizinhança. Essa ação segue um procedimento comum no Código Civil. Apesar do nome, ação de dano infecto, parem com isso, meus amigos, de achar que, porque a gente dá um nome doutrinário para ações, que a ação tem um procedimento de jurisdição especial no CPC. Não, são coisas diferentes. Os nomes, às vezes, são dados pela tradição, nomes doutrinários.
Ação reivindicatória é um nome doutrinário, mas não passa de uma ação de procedimento comum. Aliás, até no processo civil, pelo princípio da substanciação, você pode dar outro nome se você quiser. O juiz não vai julgar, vai extinguir o seu processo porque você deu um nome diferente do nome doutrinário. Você só vai ter problema na hora das custas, né? Que geralmente as custas têm isso. Mas a ação de dano infecto é um nome doutrinário para essa ação, né? Pablito, querido. É o caso daquela Axo defusis et ejectis, né? Exato. Só aviso aqui, o melhor chegou agora. O melhor está agora, não saia. O melhor vem agora. Só aviso, na legenda aqui da aula do Gran, Maria Márcia Mello, um beijo, minha amiga. É, a legenda está assim, direito civil para concursos públicos, aí tem uma barrinha. Aí vem direito de vizinhança, parte 1, tem uma barrinha. Parece que é parte 2, mas não é parte 1, é ver uma barrinha. Essa aula aqui é parte 1, é aula 01, direito de vizinhança, aula 02. Obrigado, Marcinha, mas aí é uma barrinha que eles botaram aí, parece um 2, mas é parte 1 mesmo. Um beijo para você, minha amiga querida. O melhor vem agora, porque, sem dúvida, no conjunto de normas aí do uso anormal da propriedade, o dispositivo mais importante é o 1277, eu queria reler esse artigo aqui com vocês, para fechar com chave de ouro. Olha só, o proprietário ou possuidor de um prédio tem o direito de fazer cessar as interferências prejudiciais à segurança, ao sossego e à saúde dos que o habitam, provocados pela utilização de propriedade vizinha, aquele seu vizinho do andar de cima, ou aquele vizinho ao lado, som alto a noite inteira, o esgoto está escorrendo para sua casa, você tem o direito de tomar uma providência fazendo cessar a interferência, sem prejuízo de você levar aos órgãos públicos municipais uma denúncia, você pode tomar uma providência civil com base nessa norma. Proíbem-se, diz o parágrafo único, as interferências considerando-se a natureza da utilização, a localização do imóvel, atendidas as normas que distribuem as edificações em zonas e os limites ordinários de tolerância dos moradores da vizinhança. Atenção agora. Atenção agora. Escuta só. Aqui no estado da Bahia, em Salvador, havia um grande clube muito famoso, ainda há, só que hoje ele é bem menor. Ele era muito famoso, um grandão, clube fantástico. Esse clube tinha, Elias, tradição de fazer festas carnavalescas maravilhosas. Meu pai, na época de meu pai, eram bailes famosos. Eu não peguei a época de baile, mas eu peguei a época dos ensaios do chiclete com banana. Anote essa frase, minha. Os ensaios do chiclete com banana que aconteciam uma semana antes do carnaval eram inesquecíveis. Eu estou falando para o Brasil inteiro, inclusive especialmente para Brasília. Brasília ama Salvador, eu sei, né? Aliás, o Brasil ama Salvador, Salvador ama o Brasil. Então você, sobretudo você que viveu essa época, talvez se recorde dos ensaios do chiclete. E eu adorava. Eu já fui chicleteiro no século XIII. E aí, o grande detalhe é que o chiclete estava lá, fantástico, sensacional, inesquecível. E, presta atenção agora, o clube estava lá no ensaio do chiclete, fantástico, Bel estava lá, posso sentir, chegou a tocar na tua mão, aquela... do outro lado da rua. É fato verídico, mas hoje é histórico isso já. Isso é histórico, é acadêmico e histórico. Um hospital muito famoso aqui de Salvador. E um dia eu estava no ensaio do chiclete, né? Eu era um cara tranquilo, não? Ficava na minha, né? Solteiro, coitadinho. Acho que não era nem por opção mesmo, era compulsório mesmo, solteirice. E eu fiquei viajando, porque do outro lado da festa havia um hospital. E eu ficava pensando, meu Deus, pessoas no quarto do hospital, tudo bem, chiclete eu gosto muito, mas a pessoa está doente, está acamada. O clube está ali fazendo uma festa, entre aspas, no direito dele. Mas o hospital, que é vizinho, olha o direito de vizinhança, também não estaria no direito dele. E um detalhe, pelo que eu me recordo, o clube era mais velho do que o hospital. Então, antes de o hospital ser construído, já havia o clube. Vamos supor que fosse, vamos partir dessa premissa. E aí, Pablito,
Como é que você resolve esse uso da propriedade? Quem tem direito? O hospital ou o clube? Aí fica a pergunta. No passado, havia uma teoria, é bom anotar isso, chamada teoria da pré-ocupação. Teoria da pré-ocupação. Significava o seguinte, aquele que foi primeiramente proprietário, que ocupou o primeiro, tem direito. Quem pré-ocupou, então se o clube é mais velho do que o hospital, pela teoria da pré-ocupação, o direito é totalmente dele. Não há o que o hospital discutir. Não há o que o hospital discutir. Tá? Então, de acordo com a teoria da pré-ocupação, lembra Carlos Roberto Gonçalves, nosso querido professor e amigo, em princípio, não teria razão para reclamar quem construísse nas proximidades de estabelecimentos barulhentos ou perigosos. É o que sustenta a teoria da pré-ocupação. Ou seja, quem construiu primeiro leva. Por ela, aquele que primeiramente se instala em determinado local acaba, de certo modo, estabelecendo a sua destinação. Tal teoria não pode, entretanto, claro, ser aceita em todos os casos sem reservas. Então, hoje, você não pode, na minha visão acadêmica, levar essa teoria da pré-ocupação a ferro e fogo, não, de jeito nenhum. Até porque o parágrafo único diz, no 1277, que proíbem-se as interferências considerando-se a natureza da utilização, a localização do prédio, atendidas às normas que distribuem as edificações em zonas e os limites ordinários de tolerância dos moradores da vizinhança. Ou seja, não é o critério cronológico, não é o critério da pré-ocupação, não é o critério de que, olha, quem construiu primeiro leva. Não. Para você saber quem tem razão, se é o clube ou o hospital, você vai ter de analisar o plano diretor do município, se aquela zona é uma zona residencial ou não. Ou seja, o fato de o clube ser anterior ao hospital não dá a ele, em caráter absoluto, o direito de fazer festas até altas horas, prejudicando aquelas pessoas que se encontram naquele hospital. Meus amigos do GRAM. Ou seja, a teoria da pré-ocupação hoje, na minha visão, é superada pelo interesse público e pelo princípio da função social. Com a palavra, Carlos Eduardo Elias de Oliveira. Pablito, os alemães, eles gostam muito de metáforas e palavras de efeito, que também os romanos tinham isso. Por exemplo, alvo abandonado. Eu acho tão bonita a metáfora. O leito do rio, que estava abraçado pela água, foi abandonado quando a água evaporou e desapareceu. E nas metáforas dos alemães, eles falam de um absoluto mandamento de tolerância para algumas situações. Houve um caso interessante de uma taverna de vinho que estava sendo incomodada por conta do barulho das crianças, Pablito, que estavam brincando num parquinho que foi instalado ao lado da taverna. E aí as crianças saíram da escola e era aquele zunido de alegria e briga e brincadeiras das crianças. E aí os provadores de vinho lá eram perturbados, queriam o silêncio e encontravam no barulho da criança uma perturbação para a alma deles. O que, que o dono da taverna fez? Entrou com uma ação para silenciar as crianças. Os alemães, o tribunal, foi um tribunal administrativo da cidade, acho que foi de Trier o nome da cidade, decidiu o seguinte, olha, na vida em sociedade há um absoluto mandamento de tolerância para algumas questões, como, por exemplo, para barulhos de criança. Você tem que tolerar, você está vivendo em sociedade, é da vida. Você, quando era criança, fazia barulho também. Tem que tolerar, tem que engolir o sapo. E aí, com base nisso, o tribunal foi e negou essa pretensão do tribunal, ou do dono da taverna. Esse precedente, até a nossa amiga aí, a Karina Fritz, chegou a mencionar. Mas o interessante é que você também encontra precedentes, Pablito, de tribunais locais, geralmente esses casos param nos tribunais locais, em que tem lá um vizinho, porque, fique bem claro, essas regras de direito de vizinhança se aplicam para qualquer vizinho, inclusive em condomínio edilício. No caso de condomínio edilício, além das regras de direito de vizinhança que são aplicáveis, você também tem as regras específicas, como o regimento interno. Mas as duas se cumulam, se resolve os problemas de vizinhos em prédios também com base no direito de vizinhança.
Há precedentes, Pablito, de camarada que, com raiva do choro da criança, entrou com a ação falando que a criança fazia barulhos perturbadores para ele. E aí o cara teve a cara de pau de entrar com a ação para obrigar o vizinho a silenciar o próprio filho. O tribunal falou, olha, meu amigo, Roberto Carlos dizia que além do horizonte deve ter algum lugar bonito para viver em paz. Então vai para além do horizonte, compra uma casa lá distante, vai como o Robson Crozué para uma ilha deserta, que aí você vai ficar em paz. Mas você ainda vai reclamar dos passarinhos, porque haverá passarinho náufrago que a deriva vai te perturbar cantando. Pô, seu antissocial. E o tribunal negou. A realidade é que nós temos um absoluto mandamento de tolerância para algumas situações. E é difícil aquilatar quando que há isso ou não. Pablito, teve casos, e o Limões de França, ele tem um livro antigo, gosto muito desses livros antigos, de precedentes, jurisprudência. A gente não tinha essa pesquisa por palavra-chave, né? Eu tenho um livro de precedentes dele, de condomínio. E lá, eu estava lendo, teve um precedente que depois se repetiu, tem precedentes mais recentes também de tribunal, mas de um vizinho que reclamava porque o outro vizinho, ele morava no segundo andar, e o vizinho do terceiro andar se amava, ele era casado, e o casal se amava de uma forma um pouco heterodoxa, com barulhos um pouco heterodoxos. E ele entrou com a ação acusando o vizinho de perturbar o sossego com aqueles barulhos dos momentos íntimos. O tribunal falou o óbvio. Olha, desculpa, eu sei que o cara pode ser heterodoxo aí, mas c'est la vie, mon ami. Vai para além do horizonte para ver se tem algum lugar bonito para viver em paz. Mas em condomínio você vai ter que tolerar. Na palavra dos alemães, você tem um absoluto mandamento de tolerância. Pablito, querido. É perfeito. Perfeito aí. O fato é que essa teoria da preocupação já não cola mais. Você concorda comigo, né? Quem construiu... eu penso... Pablito, sabe qual é o grande problema da teoria da preocupação? Porque trata as situações reais como se fossem obrigacionais, e não é assim. Isso. Tudo bem, eu já estava lá com o clube, mas depois eu vendo o clube para outra pessoa, ele destrói o clube e monta agora um estádio. E aí, ele continua com a precedência do anterior? Plano diretor, residencial ou não, tudo isso tem que ser considerado à luz da... Ou seja, voltamos ao início da aula, ao princípio da função social. E com isso nós encerramos, Carlos Elias. Que aula maravilhosa, irmão. Muito obrigado. Obrigado aos vários amigos aí. Eu sinto não poder ter tirado, né? Não dá para tirar todas as dúvidas. Agora, você que está me escutando aí, anote na sua agenda. Na próxima terça-feira, dia 26. Na 26, Elias? Me ajude aí. Exato. Terça-feira que vem, 26. Calma aí. Vamos avançar na análise da temática e falar principalmente do direito de construir. Cidadão, abre um janelão voltado para a sua casa e outros temas também que a gente pode abordar aqui, inclusive fazer uma revisão sobre expulsão de condômino antissocial, que é um tema sempre de ponta para concurso público. Então, meus amigos do coração, muito obrigado. Foi uma aula fantástica, Elias. Foi uma aula muito profunda, com amigos maravilhosos aqui. Eu lhe devolvo a palavra para você se despedir dessa turma fantástica, irmão. Pablito, você tem neurose de clareza, neurose de didática. Mas há uma neurose que você não relata, que você tem também, que é uma neurose de ser simpático, de ser amigo e de ser muito humano. Estar sempre contigo é um privilégio incrível, ainda mais estando também aí com os nossos queridos amigos que estão nos acompanhando aí no online. Um abraço aí para o Jonathan, para a Rayala e para a Eli, e para todos aí que estiveram também presentes. Semana que vem, espero que vocês estejam aqui também, porque o assunto vai ser muito quente. É um assunto de direito de vizinhança extremamente importante em provas. A tendência da maior parte dos candidatos é deixar em branco essas questões, elas caem. Esses assuntos que a gente vai mencionar caem, e geralmente o pessoal deixa em branco, porque são assuntos que o pessoal não estuda muito, fica um pouco eclipsado nos estudos de direito civil. E vamos deitar luzes sobre esses assuntos que às vezes ficam lá na escuridão, mas que quando caem na prova podem ser decisivos para vocês, né? É isso, Pablito, um abração. Armstrong, Vitor, Juliana, Cultura e Afim, Jonathan, tantos amigos aqui. Fiquem em paz, com Deus, e até a próxima semana, meus amigos do GRAM. Um grande abraço no coração de vocês. Tchau, tchau.